O som é de uma terra que entra mar adentro. De um país ousadamente lançado ao mundo. É o som que embala um passado que nos orgulha. Nascemos em 1834 e crescemos com a nacionalidade desta guitarra, a portuguesa. Criámos raízes, confiança, harmonia. Hoje mantemos o ritmo da portugalidade e a ousadia de lançar Portugal ao mundo. Estamos embalados no futuro. Estamos em constante progresso, sempre. E é este o momento de ganharmos valor. Tal como uma pequena joia, que se trabalha, que se molda, nós fomos esculpindo ao longo dos anos, alcançando a forma, não de um diamante, mas de uma associação de prestígio, de um parceiro privilegiado. Os nossos associados são os traços fortes do esboço que construímos dia após dia. Nossas empresas são a nossa direção, o nosso rumo. Pequenas, grandes ou médias, aqui todas cruzam. Aqui cruzam-se setores, cruza-se o país. Somos feitos deste tecido valioso. Somos dinâmicos, criativos, criadores. A nossa imagem é escrita pela nossa missão. E a nossa missão é continuar a mudar. Aos descobrimentos, fomos buscar as linhas, as direções, porque a viagem pela internacionalização é uma aposta nossa. E as linhas acabaram por desenhar um diamante. Na sua dureza, está a solidez da Câmara de Comércio mais antiga de Portugal. Mas também nos adaptamos às empresas e ao país. O brilho reflete a qualidade. Queremos brilhar ainda mais e reforçar a confiança. Estamos renovados. A nossa imagem ganhou as cores de Portugal, porque sempre fomos uma Câmara de Comércio de âmbito nacional. O nosso logo ganhou firmeza. É a experiência de 180 anos. Também ganhou valor. Os associados são o nosso foco e é com eles que conseguimos mais e melhor. A imagem é um selo de garantia. Garantimos oportunidades. Estamos focados no crescimento das empresas portuguesas, no desenvolvimento do país. Somos a Câmara de Comércio e Indústria Portuguesa.